Carlos Inês, estamos no limiar de mais um ano. Aproveito esta ocasião para formular um voto de saúde e prosperidade a todos os guineenses residentes no país e na diáspora, igualmente aos cidadãos estrangeiros que escolheram a Guiné-Bissau para viver e trabalhar. De forma incansável, a todos eu renovo o meu reconhecimento e aproveito esta ocasião para deixar mais uma vez uma palavra de apreço e de gratidão às nossas forças de defesa e segurança que trabalharam arduamente ao longo destes 5 anos para manter a paz civil, a tranquilidade interna de que hoje desfrutamos no país e com o apoio das mulheres e homens que integram a força da economia numa missão de paz e que passam mais uma quadra festiva conosco. Desejo a todos um feliz ano de 2020 e faço votos que seja um ano de mudança para a Guiné-Bissau. Irmãos guineenses, esta será a minha última mensagem à nação por ocasião do novo ano enquanto Presidente da República. Dentro de poucos dias, vamos conhecer oficialmente o resultado das eleições presidenciais e saber quem será o novo Presidente da República da Guiné-Bissau, democraticamente escolhido pelos guineenses e que conduzirá o destino do país nos próximos 5 anos. Fazendo uma breve análise e uma retrospectiva deste percurso de 5 anos e meio, porque em breve deixarei as minhas funções de mais alto magistrado da nação, de consciência tranquila e com profundo sentimento do dever cumprido. Agi sempre no exclusivo interesse da pátria e dos meus concidadãos, sem atender a interesses que lesam a nossa soberania e as leis do nosso Estado. Por isso, não aceitei servir outra causa, senão a causa pela qual fui eleito, isto é, servir o país e o meu povo na base da verdade. E por isso, eu agradeço a todos os guineenses que me acompanharam nesta caminhada para a realização dos desígnios nacionais de liberdade, paz civil e tranquilidade interna. É verdade que nem sempre estivemos todos de acordo e escutamos voz de guineenses a discordar, a insultar o Presidente da República. Mas o mais importante para mim foi que todos puderam esgrimir as suas razões e exercer o seu direito de expressar livremente as suas opiniões, sem que isso provocasse perseguição, espancamento ou outras formas de repressão, como prisões arbitrárias, mortes por razões políticas,
ou abandono do país como exilados políticos. Porque a essência do poder é servir o povo. E sobretudo os mais fracos ou os mais desfavorecidos. Pela primeira vez na história da Guiné-Bissau, em 46 anos de independência, não tivemos um presidente acima dos cidadãos. E desde as primeiras eleições multipartidárias de 1994, ou seja, 24 anos, nunca antes tínhamos chegado ao termo de uma legislatura ou de um mandato presidencial sem interrupções de ciclo político e sem golpes de Estado. O meu muito obrigado às nossas Forças de Defesa e Segurança, e em especial ao General Biagra Nantá, chefe de Estado-Maior-General das Forças Armadas, e igualmente aos chefes dos ramos, que ao longo destes 5 anos conseguiram manter a calma nos quartéis e afastar os militares das guerras políticas. Caros compatriotas e amigos da Guiné-Bissau, o ano que agora termina trouxe imensos desafios aos guineenses, desafios democráticos, até agora superados com êxito e de forma exemplar pelo povo guineense e devendo mesmo constituir um exemplo a seguir no futuro. Outro desafio importante, isto é o económico. A Guiné-Bissau precisa de crescer e rapidamente, mas antes era preciso desenvolver ou desbravar o caminho rumo ao crescimento económico e ao desenvolvimento. Para tal, era necessário, antes de mais, serenar e tranquilizar o país. E foi isso o que fizemos durante os 5 anos do meu mandato. Foram muitos os esforços que fizemos juntos para a consolidação da paz, a harmonia, o sossego, a liberdade, a paz civil, a tranquilidade interna. Conquistados nos últimos anos são um legado comum do chefe de Estado, das Forças de Defesa e Segurança e da população guineense. Eu acredito que, doravante, esse será o timbre do comportamento e postura das nossas forças heroicas e gloriosas Forças Armadas, que têm por missão constitucional assegurar a tranquilidade dos guineenses, para que caminhemos rumo ao tão almejado crescimento económico e ao desenvolvimento, é preciso a colaboração de todos para a afirmação de uma nova mentalidade e uma nova cultura de Estado, a fim de erradicar os vícios que ao longo de anos impediram a Guiné-Bissau de avançar, e é contra esses interesses que temos estado a lutar desde a nossa chegada a esta Casa do Povo. Ao exigir que o dinheiro do Estado fique nos cofres do Estado, eu tive de lutar contra os vícios e interesses instalados e enraizados na nossa sociedade. Este combate pela apropriação coletiva do bem comum não pode ficar a meio caminho e nem pode cair por terra. Por isso, eu peço aos nossos jovens que assumam este combate contra a corrupção e que sejam os herdeiros desta bandeira de luta pela justiça que eu deixo nas vossas mãos. A Guiné-Bissau tem de ser de todos e para todos, e os recursos públicos não podem pertencer a uma minoria que se aproveita deles em prejuízo da grande maioria. Como é de conhecimento de todos, não foram anos e nem dias fáceis até chegarmos onde estamos hoje. Mas era necessário iniciar e fazer esta caminhada para o futuro da nossa juventude. Durante o meu mandato, pela primeira vez na história da nossa jovem democracia, estes 5 anos foram marcados pela mudança de paradigma na nossa sociedade. Conquistamos uma nova era da liberdade, ou seja, a liberdade de expressão, de manifestação e de imprensa. Respeito pelo próximo, a tolerância, sem abusos de poder, sem espancamentos, sem crianças órfãs e mulheres viúvas por razões políticas, sem sobressaltos, sem golpes de Estado, sem o barulho das armas e sem levantamentos militares. Este é o meu legado, um novo paradigma que eu deixo à nossa classe política, às gerações vindouras e ao povo guineense em geral. E deixo um apelo
aos futuros dirigentes e aos jovens deste país. Defendam sempre o que nós temos de mais valioso: a nossa soberania, a memória dos nossos heróis e mártires, o respeito pela nossa pátria, a nossa bandeira, o nosso hino, a nossa dignidade e a nossa independência, porque sem soberania e dignidade, um povo não tem nada. Irmãs e irmãos guineenses, devemos continuar a apostar fortemente na agricultura, visto que é o setor onde se encontra o grosso da nossa população ativa, sobretudo jovens. Através da iniciativa Mão na Lama, ajudamos na criação de autoemprego, através da organização de cooperativas, empoderando as mulheres e os jovens. Formamos os jovens na área da agricultura, fornecemos máquinas e alfaias agrícolas, apoiamos a construção de diques, valorizamos os nossos produtos, tais como arroz e batata doce e outros produtos. Com isto, apontamos o caminho para o combate real e eficaz à pobreza, através dos nossos próprios meios, da nossa força de trabalho e do nosso crédito. Este é um modelo de desenvolvimento sustentável em que acreditamos e que vos deixo como legado, centrado nas nossas próprias capacidades, para nos libertar da sangria das nossas divisas, que são consagradas ao pagamento das nossas importações. Pela primeira vez na Guiné-Bissau em 2017, o nosso principal produto de exportação, que é a castanha de caju, foi comercializado no valor superior a 1.000 francos CFA ao quilo. Nesse ano, todos sentimos a diferença, ou seja, o impacto na economia familiar, visto que conseguiram vender os seus produtos a um bom preço, sobretudo lucros que lhes permitiram pagar as suas despesas, melhorar as suas condições de habitação, pagar a escola dos filhos, ter painéis solares, puderam comprar bicicletas, motorizadas e viaturas, entre outros benefícios provenientes do rendimento da castanha de caju. Este é o caminho certo, se queremos, de facto, ajudar a nossa população a sair da pobreza e alcançar a almejada prosperidade. Se calhar, hoje muitos perguntam porquê é que desde 2017 não foi possível voltarmos ao preço de 1.000 francos CFA ao quilo. A resposta é muito simples. Não foi possível por causa dos interesses instalados e enraizados na nossa sociedade. A pequena elite quer ganhar tudo para eles e esquecem-se daqueles que trabalham verdadeiramente no campo. São esses os adversários do progresso e da igualdade, pela qual eu lutei ao longo dos meus 5 anos de mandato. São esses irmãos que apenas olham para os seus interesses pessoais e de grupo. São esses os que estão contra Mão na Lama e o dinheiro do Estado no cofre do Estado. São esses os que promovem a demagogia, o obscurantismo e o fecho das nossas escolas, a fim de nos obstruírem o caminho para enfrentarmos e vencermos os desafios do presente e do futuro. Ao longo destes 5 anos, eu tive a perfeita consciência dos problemas que herdei, a qual seria a minha verdadeira missão. Os guineenses têm sofrido muito ao longo destes anos, merecem mais e melhor. Tenho dito que apenas a realização de eleições sem reformas não apresentará uma solução mágica aos problemas políticos da Guiné-Bissau. É fundamental pensar numa reforma constitucional que permita a eliminação de focos de instabilidade institucional e a clarificação do sistema de governo. É um desafio complexo, mas indispensável para evitar futuras crises políticas. Caros irmãos guineenses, o ano de 2019 foi marcado fundamentalmente pelo exercício democrático. Tivemos eleições legislativas e presidenciais. Os guineenses deram um sinal de maturidade. As nossas campanhas eleitorais, bem como ir às urnas, decorreram na normalidade, ou seja, num clima de serenidade
e tranquilidade. O país continua a viver em clima de paz e estabilidade. E todos nós sabemos, no passado, como é viver em sobressaltos e insegurança. Não há registro de violência ou de violação dos direitos do homem. E nesses, façamos de 2020 o ano de mudança. Irmãs e irmãos, convido a todos, sem exceção, para que continuemos serenos enquanto aguardamos resultados definitivos das eleições presidenciais. O poder pertence ao povo, fonte de toda a legitimidade e soberania. É só o nosso povo, através da urna, tem o poder de decidir quem conduzirá os destinos do nosso país nos próximos 5 anos. E faço votos que 2020, em que os nossos irmãos da diáspora ganharão coragem para regressarem à casa e darem o seu contributo, pondo o seu conhecimento ao serviço do país, sobretudo o que aprenderam ao longo das suas experiências de imigração, pois a Guiné-Bissau é de todos e precisa da contribuição de todos. Mulheres e homens guineenses, vamos iniciar um ano novo. E com ele temos que renovar as nossas esperanças e ter a coragem de iniciar para construirmos juntos o caminho, porque a mudança virá e temos que estar preparados. Só tenho a agradecer aos guineenses, porque mais uma vez vamos escrever uma nova página na história da nossa democracia. No dia da cerimónia do empossamento do novo Presidente da República, ao transferir a faixa presidencial ao meu sucessor, facto inédito na Guiné-Bissau, ao fim de 46 anos, estaremos a fundar os alicerces de um novo marco na nossa história. Apesar das adversidades, é fundamental a união entre os guineenses, porque só a união fará a diferença. E terá que ser esta a nossa ferramenta, a nossa força e a nossa esperança para reconstruirmos o nosso país. Antes de terminar, gostaria de mais uma vez renovar os votos num próspero ano novo e saudar a todos os guineenses. Quero deixar aqui o nosso reconhecimento e gratidão a todos os nossos parceiros internacionais e regionais, países e organizações que estiveram sempre ao lado da Guiné-Bissau e que têm apoiado o nosso país na busca de caminhos para a consolidação da paz e da estabilidade. Agradeço de forma muito especial os estados e organizações que este ano muito nos apoiaram durante a preparação das eleições legislativas e presidenciais. Eu nunca deixarei de acreditar na Guiné-Bissau. Sou soldado desta pátria. Estou e estarei sempre ao serviço do nosso país e do povo guineense. Lá onde eu estiver, em Bissau, ou na minha tabanca, no meu escritório, ou na minha colônia, cada cidadão, cada dirigente, cada um que acredita na Guiné-Bissau, poderá contar sempre comigo e com a minha solidariedade fraternal. A todos os guineenses, um feliz ano novo, viva a República da Guiné-Bissau, que Deus abençoe a Guiné-Bissau e o seu povo.